isso aí. E você agora vai acompanhar na tela da TV Geral esta luta, a sexta luta da noite, que vale o cinturão do peso pena. Fabrício Alagoinhas contra Cristiano Greco. Eu vou deixar vocês dois bem à vontade, viu? Na hora que começar a pancadaria, eu vou deixar vocês destrinchar esse angu com caroço. Tranquilo. A dica que eu dou à galera de casa é que não pisquem. Essa luta vai ser fera. É, dois atletas de muita qualidade, Fabrício Alagoinhas contra Cristiano Greco. E a gente observa a envergadura do Cristiano, um atleta mais alto do que o Fabrício. Isso pode traz alguma vantagem, é malvado? É, traz sim, só que para quem não conhece, o Alagoinhas é um atleta bem agressivo, né? Ele vai para cima o tempo todo encurtando, então ele é perigoso. Aí vamos dar início ao primeiro round. O árbitro central é o Jacaré. Aí já deu dois chutes ali o Fabrício Alagoinhas, mostrando o cartão de visita. O Greco com a guarda alta. O Fabrício dá mais um chute, deu um golpe ali. Entrou um cruzado bom. Entrou um cruzado, balançou o Greco, mas assimilou. Ele vai girando, tomando posição, respirando novamente. Deu um cruzado com muita violência o Fabrício Alagoinhas. E aí assimilou, o Cristiano respirou e volta para o jogo. Ele vai trabalhando os chutes, minando a perna do atleta do Cristiano. O Cristiano está de short preto com detalhe vermelho e o Alagoinhas de short branco. Alagoinhas começou a 1.000 por hora. Isso. Isso já é estratégia do atleta malvado, já entrar com aquele ímpeto. É, como eu falei, o Alagoinhas, ele é um atleta que ele já luta assim, né? Quem não viu na última edição do Qualify... Na penúltima, no caso, do Bela Vista, né? Ele brigou três rounds até o final. Com o atleta Betão, do Rio de Janeiro. Duríssimo, brabo. Ali dá ter um chute frontal. O Cristiano, no Fabrício Alagoinhas. Esquivou. Mais um chute. O Fabrício... Grego começa a se achar na luta, já toma um espaço. Já começa a coar o Fabrício Alagoinhas, já sentiu o bom momento do Cristiano Greco. Aí a gente observa a qualidade desses dois atletas e como o qualify é importante para o MMA nacional. E aí esquivou, tentou ainda dar um cruzado de direita, de esquerda, chamou para dançar, fez o gingado, troca a base. O Fabrício. A gente vê que a luta vai mudando o jeito, né? Isso, vai mudando a todo momento, é imprevisível o que pode acontecer nesta luta que vai definir o dono do cinturão do peso pena. E ali o Fabrício acabou acertando um golpe na região baixa do Cristiano. E aí vai ter um tempo de recuperação, não é isso, Felipe? Isso, pegou ali no copinho ali. 5 minutos tem para recuperar aí, né? Vai ser advertido o Fabrício Alagoinhas. Mas ainda não é passível de tirar pontos, porque foi a primeira vez que aconteceu. É, e o atleta também não teve a intenção, né? Ele, repetidas vezes, ele acertou a coxa. Às vezes acontece. Não foi intencional, tenho certeza disso. O atleta está preparado para não errar na questão das regras. Exatamente. E aí já se recuperou ali. O Cristiano vai respirando. Tem um tempo de 5 minutos. É um atleta experiente, né? É. Ele sabe que ele pode respirar, então vai dar estratégia. Se tiver que respirar os 5, respira os 5. Não tem que ligar pro público.
Esse agora volta o combate, pede desculpas ali o Fabrício Alagoinhas. E aí, oh, boa mão, hein? É, soltou a mão pesada. E aí o Cristiano responde na mesma moeda. E a torcida vai à loucura, hein? Um confronto de tirar o fôlego e ali vai provocando o Cristiano. Cristiano Greco diz que é para bater mais alto. E ali tenta desestabilizar a parte psicológica do Fabrício Alagoinhas. Um atleta de grande qualidade. E ali já vai partindo pro pessoal ali já. Vai pra trocação direta e é um jogo perigoso, não é isso, malvado? Como eu falei, né? Não pisquem. A coisa tá quente aqui dentro. Eita, meu Deus do céu. Entrou a joelhada. Oh! Entrou a segunda joelhada também do Cristiano. Entrou a terceira. Que luta, meu Deus. Que luta. O Fabrício diz que está tudo bem. O Cristiano sorri para o Fabrício Alagoinhas. Abre o corte ali no lutador da equipe Gracie Barra. O Cristiano quer dar virtude Muay Thai. Ali vai tentar fazer. Tentar a queda, mas vai defendendo muito bem o Cristiano. Já abriu o corte no Fabrício Alagoinhas. Como eu falei, o Grego se encontrou na luta. Está em melhor momento. O Alagoinhas está segurando a luta para poder tentar voltar, né? É isso. Já vamos para o finalzinho do round. É, não sei o que é que tá acontecendo, não. É, garotinho. E aí, tome ajoelhada ali no Fabrício. Vai ficando o jogo na grade. Fabrício tomou um sufoco no finalzinho do Cristiano. E o Cristiano vai. E aí, já abriu o corte ali no supercílio do Fabrício Alagoinhas. O Cristiano Greco tá machucado. O atleta da Gracie Barra. E vai para cima. E agora vira questão pessoal. E aí, fim de papo. Que luta, hein, senhores? Que luta. Felipe Oliveira e Antônio Trocomi, o malvado aqui acompanhando também com a gente. É, o Fabrício começou bem a luta, começou atacando, né, sem parar o Cristiano Greco. O Cristiano Greco esperou, aproveitou aquele tempo que levou o golpe ilegal ali para respirar, voltou, para mim roubou o round, porque aquelas três joelhadas ali foram joelhadas contundentes, abriu o corte no Fabrício Alagoinhas, roubou o round no finalzinho do round, para mim 10-9 para o Cristiano Greco. E aí, malvado, sua pontuação? Eu concordo com o Felipe. O Grego se manteve bem no momento onde ele esteve pior na luta, mas ele soube, né, virar esse jogo aí. E o Alagoinhas foi esperto, foi malandro. Conteve o ímpeto do Grego e vamos ver o segundo round. Primeiro round aí, 10-9 pro Grego, minha contagem. Exato, então vitória para o Cristiano Greco nesse primeiro round. Luta que vale a cinta da categoria peso-pena até 66 quilos. O Fabrício Alagoinhas, que tem em seu cartel 16 lutas, 11 vitórias, 1 empate e 5 derrotas. Vem de empate no próprio Qualify Combat diante do Betão Nogueira, do Rio de Janeiro. Como eu falei, um grande atleta brabo, né? Isso. Atleta tarimbado aí no cenário mundial do MMA aí, né? E o Cristiano Greco, que tem 12 lutas em seu cartel, 9 vitórias, 3 derrotas e 20 derrotas. O Cristiano, e hoje não quer saber mais de derrota não, viu? Ele quer dar virtude Muay Thai. Pelo que estamos vendo, ele treinou muito, hein? Isso, quer se recuperar, né? O atleta tá mostrando que tá bem focado. Bora ver o que é que o Fabrício Alagoinhas tem para esse segundo round. Já valendo na tela da TV Geral, segundo round. Fabrício Alagoinhas versus Cristiano Greco, vale o cinturão do peso pena até 66 quilos do Qualify Combat. Daqui a pouquinho, a madeira vai gemer na luta principal do evento.
Douglas pro Onso versus Marcos Marcotti. Ele tentou chute. O Fabrício Alagoinhas vai encurtando a distância. O Cristiano. E o Fabrício vai buscando ali uma forma de quebrar essa barreira do Greco, que está concentradíssimo na luta. Chute alto, ele disse que não pegou, provoca o Fabrício Alagoinhas. E a luta vai. Deixou o pescoço de vacilo. E agora, situação complicada para o Fabrício Alagoinhas. Vai tentar jogar no chão. O Fabrício já viu que na trocação o Cristiano Greco tá afiado, viu, malvado? Tá com o tempo. Tá muito bem o Greco, velho. Ele ia lutar com um grande atleta, né? Então tá se preparando muito. Não desmerecendo o atleta, mas o Mateuzão é muito duro, cara. O Duzão também muito. Os dois atletas iam pegar grandes lutas, lutas duras. Mas os caras estão se entregando aqui, brother. Que show de luta na nona edição do Qualify Combat. Fabrício Alagoinhas vai resistindo à mão pesada do Cristiano. Nossa Greco. Senhora. E aí, mais onde passou essa cotovelada, irmão? Passo se pega ali, não nasce nem cabelo, malvado. Aí vai trabalhando ali, vai tentando, vai deixando o pescoço ali, vai tentando encaixar ali, pegar o pescoço do Fabrício Alagoinhas, que sente demais. Então, e ali vai. Vai tentar derrubar, vai tentar. Será que vai conseguir? Vai, o Greco tá defendendo muito bem, né? O Alagoinhas tá fazendo um trabalho de casa, que é manter a luta ali agarrada e tentar encontrar o ímpeto do Greco. Porque o Greco tá muito bem em pé, tá colocando melhor os golpes. E é arriscado, né? Muito arriscado ficar frente a frente com essa fera. E aí vai tentando de todas as maneiras o Fabrício Alagoinhas colocar a luta para baixo. Mas vai defendendo muito bem o Cristiano. Tá ligado na maldade. E aí foi no jiu-jitsu apuradíssimo agora do Fabrício Alagoinhas. Vamos ver como o Greco se comporta agora por baixo, né? Exato. Em cima ele passeou. Vamos ver agora embaixo. Vai pesando. Vai dando uma cotovelada. O Fabrício Alagoinhas agora sim. Vai respirando. O Alagoinhas vai ouvindo o corner, né? Vai o Bufão machucando. E o Vitor. Tá fazendo o dever de casa, né? Isso, vai machucando ali, vai batendo o tempero, não é isso, malvado? Isso. É o machucador. É o moedor de carne, né? O famoso moedor de carne. Isso, vai moendo ali. A frontal do. E vai acompanhando, vai obedecendo os corners certinho, o Fabrício Alagoinhas. Exatamente. É, lembrando que todo atleta que segue o corner está com a vitória na mão, né? A gente teve exemplos de atletas brasileiros até no contender aí que não ouviu o corner e não foi bem como esperava. Exatamente. Tinha a luta na mão, né? E o Greco ali vem fazendo uma defesa muito boa, porque se ele der espaço, o Fabrício vai estar com a cotovelada ali bem mais contundente, né? Vai ter ângulo para dar a cotovelada. Exatamente. Ele tá segurando ali para não ter esse ângulo. E aí vai machucando. Agora é a vez do Fabrício Alagoinhas. Que luta, amigos internautas. Que lutaço no Comen Event do Qualify Combat. E é escapando, volta novamente para a posição. Fabrício Alagoinhas vai pegar as costas ali do Greco. Conseguiu fazer a defesa. Vai novamente, quem sabe, botar o primeiro ganchinho ali. E aí ainda tem alguns segundos. O Fabrício Alagoinhas vai prendendo a mão. O Fabrício Alagoinhas ali. Tá chegando na posição. Tá chegando na posição. 30 segundinhos. Vai passando maus bocados o Cristiano Greco. Mas vai segurando ali o atleta da Virtude Muay Thai. E aí, fim de papo. É, o Greco ele não ia dar esse mole, né? Ele sabe que a luta tá parelha, mas que ele tá melhor na luta. Então ele defendeu como podia ali. Acredito que esse round é um round muito parelho. Eu continuo a dar pro Greco, mas tem margem pro Alagoinhas, que ele passou quase 2 minutos em cima, né?
É, pra mim, mais um round com virada. Eu vou pontuar esse round pro Fabrício Alagoinhas, mas também tem a margem para pro round pro Cristiano Greco. Foi um round muito parelho. Foi um round até mais parelho do que o primeiro. É, mas eu vou pontuar pro Fabrício Alagoinhas, pra mim, 19 a 19. E aí o Fabrício Alagoinhas deu uma resposta no finalzinho. E o Cristiano foi machucado, foi amassado de todo jeito nesse final do round. Terceiro round agora, hein, galera? Agora haja coração. Skorner ali conversando com seus atletas. Vamos para o terceiro round. Pra ver quem tem café no bule, pra ver quem vai ficar com o cinturão do 66 peso pena. Fabrício Alagoinhas ou Cristiano Greco? Agora é a hora da verdade. É a hora da verdade, esse malvado conhece. Já, sabe o que é isso aí, rapaz? Você lutar com o pé machucado e vencer, cara, é sensacional. Uma vitória mais que maiúscula. O André aconteceu a mesma coisa hoje, hein? O André lutou no primeiro round, o primeiro chute, machucou o pé. A gente não sabe se ele quebrou também, né? Mas que machucou, machucou. Isso, é tanto que ele saiu ainda sentindo o pé, mas que reviravolta aquela luta. No que finalzinho, luta. Que luta. Que lutaço. Meteu a mão ali, e o André também é um grande atleta, né? Isso, mas o monstro mostrou a reação no final espetacular. Vamos lá, terceiro round. Fabrício Alagoinhas, short branco. E tivemos resposta de um dos matemac do UFC. Falando que tá de olho André, né? Rapaz, essa categoria peso pesado, que é uma categoria que o UFC fica de olho a todo instante. Vamos lá. O Greco de short preto, a Lagoinha está de short branco. Vai mandando chutar ali o seu corner. Chuta embaixo. Vai buscando a distância, vai procurando o tempo certo. O Cristiano Greco, e aí chutou, defendeu o Alagoinhas, entrou um cruzado de esquerda do Cristiano, bateu forte, sentiu o Fabrício Alagoinhas, disse que tá tudo em dias. E aí o Greco tá muito bem na luta. Entrou mais um golpe frontal no Fabrício Alagoinhas. O Greco tá tipo um soldado, determinado, e não anda pra trás. Aparecendo aquela... Nossa senhora! Você vê que dois atletas duros é desse jeito, a mão entra, a chute entra e os caras continuam brigando, cara. E já abriu ali um corte na cabeça ali do Fabrício Alagoinhas. Corte novo, hein? Isso. E você vê que o rosto do Cristiano ainda tá inteiro, né? Mas o Fabrício tá bastante machucado, o atleta da Gracie Barra. São as marcas da guerra. A gente chega em casa e a gente tá feliz com isso aí, velho. Deu um golpe baixo ali. Baixou a cabeça o Fabrício. Quase a mão segura do Cristiano entra. E o Greco provoca, hein, velho? Ele é pirracento. É isso que eu ia falar. Além dele tá bem na luta, né? Conectando bem os golpes, ele tá trabalhando o psicológico do Fabrício, que começou a sentir os golpes do Greco. Tá melhor na luta, tá bem. É lutaço, é Qualify Combat, nona edição no Shopping Bela Vista. Aí você vê os dois guerreiros, Fabrício Alagoinhas e Cristiano Greco. Os dois atletas se testando nessa disputa do cinturão do peso pena, 66 quilos. Aí dá o cruzado de esquerda. Simulou bem o golpe o Fabrício Alagoinhas. Que luta é essa, amigos internautas? Que lutaço! E você acompanhando Nossa tudo aqui. Senhora. O Alagoinhas, ele tenta Isso. entrar e o Greco pega ele no tempo certo. Misericórdia! O Alagoinhas tem que mudar essa estratégia logo, se ele quiser vencer essa luta. Isso, não pode ficar nessa estratégia kamikaze. Tem que encurtar e agarrar e levar pro chão mais uma vez, como ele se deu bem aí no segundo round. São dois atletas de mão pesada, né? A gente não pode também dizer, um tá ganhando, porque pode mudar de última hora, do nada muda em uma mão.
Isso é o interessante do MMA, que pode mudar a qualquer momento o rumo da luta. Exatamente, diferente do futebol. No futebol, se um time está dando 3-0 e não muda com o lance. O MMA é isso. O MMA, o grego pode estar ganhando os 3 rounds e o Alagoinhas entrou a mão, mudou. Acabou. Questão de 2 segundos pode mudar totalmente uma luta. De milésimos. Milésimos de segundos. E você vai acompanhando o terceiro round. Que luta, que show, que espetáculo. Esses dois atletas. Luta que vale o cinturão da categoria peso pena 66 quilos. E aqui conosco, nos presenteando e brilhantando com sua participação, o Antônio Trocoli, o malvado atleta do UFC, que tem 12 vitórias e 3 derrotas na sua carreira. Ele está aqui somando juntamente com a TV Geral e o Qualify Combat. E aí, forte Fábio, abraço aí pra galera da TV Geral, né? Isso. Agradecer o convite aí, a força. E o público malvado tá aí no delírio. Muito... eletrizante. Esse shopping aqui, cara, hoje foi... é uma energia muito gostosa. Muito bom. Eu mesmo tô vendo esse show aqui, tô doido pra lutar, cara. E aí o Fabrício Alagoinhas, olha o que a gente, olha o que você estava falando também, malvado. Como pode mudar a luta. Oh. E aí... fim de papo, fim de combate. No finalzinho, o Alagoinhas tentou dar um calor ali, mas não foi, foi suficiente para virar. Não foi suficiente. Para mim, o Greco levou esse round, levou a luta... é, na minha contagem, 29 a 28 pro Cristiano Greco. É, na minha contagem, concordo com a vitória do Greco. No meu ver, como eu falei, pode ser 30 a 27, pode ser 20, 29 a 28. Independente do resultado, a gente sabe que ficou na mão do Greco, né? Vamos ao resultado oficial. Vence o lutador, o atleta do Corner Azul, Fabrício Alagoinhas. Fabrício Alagoinhas. O que foi que aconteceu?